Vamos lá então para a execução do hino nacional. Todos em posição de respeito, vamos acompanhar a execução do hino nacional brasileiro. De bola, né? O Bruno fazendo o registro. Bruno, um abraço, muito obrigado. Seja bem, também bem-vindo aqui à nossa Caiçara e ao Distritão, ao Cangaião. E também João Filho. João Filho fazendo o registro, tá certo. Tá tudo ok. Final aqui para o lado direito para trabalhar para o time do Vila Ceará no campo defensivo. Leste, chega da marcação, sobra a bola aqui para Lailton. Vem para o lado canhoto, outra vez de cabeça, afasta, vai na pressão, sobrou, amortecendo o peito, joga para a intermediária. A bola cai para o time do Caiçara, domina o jogador que era o Davi. Abre o balão de couro lá pelo lado direito, busca o apoio do lateral. Outra vez para o Davi, ele domina, levanta a cabeça, sai jogando no campo de defesa, entrega a bola para o Lailton. Abre a bola para o zagueiro, opa, aí para o Podinho, adiantou, saiu o goleiro Bruno. Foi na bola, o Podinho chegou com perigo. O melhor goleiro Ivani. Ivani, obrigado. Tem lateral, bola aqui, arremessou com força. Chega a zaga do time do Vila Ceará, espanta outra vez. É outro lateral. Lá vem para a cobrança, ainda pelo lado direito. Bola tem jogo, entregou bola de couro para o Iris. Amorteceu, perdeu, voltou, solta a bola. Dá trabalho do Vila Nova. Agora com o jogador número 8, que é o Jean, tenta o cruzamento. Fica para o Ivani aqui no campo defensivo. Ele sai jogando com as mãos pelo lado canhoto. Busca o apoio do seu lateral. O jogador que é Felipe, tenta o drible, encara a marcação. Mudou de endereço para o lado direito. Bola boa para o Rio. Depois da linha que divide o campo, lá vem Rian, preparou o cruzamento com força. Atenção, subiu o Bruno, tá valendo, afasta a zaga, sobra a bola aí do juiz, para porque tem jogo. Bola pertencente, portanto, ao time da Caiçara. Fica para ser jogando aqui com o Cristiano. Ele faz o passe, buscou legal para o Felipe. Muita canhota, corre o lateral, ele domina. A marcação chega aqui. Opa, a bandeira está em pé dizendo que já saiu. É tiro de meta para o portanto o time do Caiçara. A bola já cobrada. Do lado direito, tenta ser a jogada. Chega a zaga para cortar, afastou no perigo, entregou, sobrou. O passe é mal feito. Vem para o lado canhoto, ainda tem a bola em jogo. Outra vez para o Felipe. Chega para a zaga para afastar o perigo, sai para o jogo, sobra a bola ainda. Atrapalha com Davi, ele dominou, pintou cruzamento, sobra o balão para o Cristiano, antecipa a jogada o Bruno, tenta sair jogando, o juiz está parando, marcando falta, domina a jogada, entrega a bola aqui pelo meio campo, a marcação do Cris, o jogador do primeiro assunto tentando o drible, passa a jogada, ele posição de bola, vem para a cobrança o Natan, já faz a cobrança, bola em movimento, lá vem para o Podinho, sobra a zaga, mete a cabeça, afasta o perigo, tenta parar a jogada, tentou o domínio, bola vem para o chão, é lateral bola, era muito pouco. Essa bola para o Iris, já passou o Cristiano aqui pelo lado canhoto, a bola é para ele, tenta a jogada, a marcação chegou, perdeu, vai para o Felipe, dá o combate, sobra a bola, falta, ele para, marca falta, é cobrança de falta para o time do Vila Ceará, lá vai Natan e faz a cobrança, buscou o Podim, já subiu ali para cortar de cabeça o jogador que era o Rian, sobra a bola agora para o time da Caiçara, bola para o Cristiano, abriu para o Iris, bola boa, recebeu, atenção, vem na jogada com o número 9, ali que era o Thiago. E outra vez pro Iris na devolução. Meteu aqui pra ponta canhota, buscava o Felipe.
lado direito, é feita a cobrança, bola em jogo, se apresenta para a jogada aqui com o Laerte, levanta a cabeça, tenta buscar ali, já segundo aviso, o juiz disse que está valendo, melhor para o Cristiano, na jogada ainda, sobra a bola para o Felipe Pá, rebateu errado, tentou para o time, o jogador que era o Felipe, ele tem no cruzamento, estende a jogada, sobre a zaga para passar o perigo, recolhe de qualquer maneira com o Billy, ele faz a jogada, sobrou o balão de couro, buscou para o Davi, ele domina para o time do Caixara Futebol Clube, vem para o lado canhoto, bola para o Campeão, sim, não bate, rebate, sobra a bola ainda, atenção, aparece na zaga, o Laírton para afastar o perigo, vem para a jogada, falta, ele está parando, está aí se estudando, é um jogo muito parelho, uma rivalidade de muito tempo, então é um jogo que ele tem um domínio agora para sair jogando, entregou o bolão de couro para o zagueiro, tentou afastar o perigo, volta a bola o Cristiano, vem a jogada, bola boa para o Felipe, aqui pelo lado canhoto, tenta descer o passe perfeito, recupera a defensiva do time do Vila Praia, ou melhor, a Vila Serra. Jogados aqui do primeiro tempo, e você que está com a gente na festa da grande final, lá vem Cristiano, levantou, mexeu na bola, atira a zaga, desce para o time do Vila Serra. Combate é dado lá, vem pro jogo do contra-golpe, bola na correria, chega da proteção ali para Laírton, ele tem o domínio, puxa na marcação, vai ganhar o lateral, não, brigou, chegou, atenção, sai o Ivani, a sobra a bola, Tchau tem o domínio, adianta, jogada vem para buscar agora, o jogador do Vila no chão, na cobrança com o Natan, atenção, perna canhota, caprichou, a zaga afastou de cabeça, sobrou o balão de couro para tirar ele com o Vila e fura a zaga. É de tempo, trabalha para o Laerte, muda de direção, buscou o Podi, se ele dominar, dominou, ajeitou, colocou no chão, tenta o giro e a proteção da jogada, vai saindo pelo lado canhoto com o Felipe, parou, marcou, é da Caixara, vai lá para a cobrança lá, o jogador Felipe da número 6, pelo lado canhoto, um Caixara, Futebol Clube, um também Vila Ceará, levanta a bola de colisão para cair pelo lado canhoto, sobe a zaga, faz a proteção da jogada, acompanha, ela perde-se pela linha de fundo, é tiro de meta, primeiro tempo começou, meu caro Gil, jogando 8 minutos, a definição das equipes vão mais expectativas agora, os técnicos ataques, né? É nessa hora que o destaque do time tem que aparecer. E lá vem o Caixara, a bola era com o Vinoque, o Vinoque perdeu, sobrou com o Eduardo, entregou a bola para o Iris, e girou, atirou para fora. É tiro de meta para o goleirão Bruno do Vila Ceará, Edson. Grande jogada do Enoque pela esquerda. O Iris não concluiu muito bem. Segue o jogo 1-1. Lá vem bola em jogo, reposição da bola para o Bruno, ele leva, que é isso Bruno, entregou mal feito, vem para complementar aqui a jogada com o Natan, ela cai no pé do Cristiano, bota ela no chão, entrega lateralmente buscando o apoio do Rian, na intermediária bola aqui para o Davi domina, levanta a cabeça, faz um puxinho, fez nela, já perdeu, sobrou bola, vem para o jogo, abre para o lado canhoto com o Jean, tem jogada agora na direita, bota para correr, lá o Poldin, e chega para cortar o Alakson, a bola vem para o trabalho outra vez para o time do Caixara, entregou para o Cristiano, era pro Davi, sobra a bola, vem pro Caixão Curou. Vem pra complementar a jogada aqui com o Natan. Ele domina, tenta o jogo, vai saindo pro lado da marcação, vai pro lado e pro outro lateral. Lateral, bola na área da meta do goleirão Bruno. Vai se preparar, galera. Vem comigo, você que torce pelo time de Caixara. Atenção e autorizado, vai levantar, viajou, mete com a cabeça, afasta a zaga, volta a bola, complementa o lateral, Camusinho e bota a palinha de mão. Lateral, bola que cobra aqui pelo lateral direito. Vem pra cobrança o próprio Rian. Apareceu pedindo ali o jogador que era o Eduardo, ele faz a cobrança, mas aí deu em nada, né, Edson? Deu em nada, cobrou pra fora, Juca. Bola com o Camusim para o arremesso lateral. A bola pra cobrança lateral de mão, lateral, garante a cabeça, que bola do Michel, aí pro Podim, a zaga chega na hora, caiu. Cobrança de escanteio pro time do Laerte na cobrança. Laerte faz a cobrança lá pelo lado direito, 1-1. 12 aqui do segundo tempo, galera. Levantou o bolão de couro, meteu a cabeça. Sobe a zaga, afasta o perigo. Quem pega o rebote, vem o rebote ainda é do time do Praia. Aceitou por jogada aqui com o número 17, que era o Wilton. Volta o bolão de couro, circulação aqui pro Thiago. Vem pra complementar, não tem ninguém. Faz a proteção.
foi trocado. A bola levantou o balão de couro, chega para passar a zaga. Ressaça na defensiva. Tenta o Eduardo. O Alailton chegou para cortar, complementou. Toca a bola aqui no peito do Jean. Ele tem o domínio, tenta o drible. O Davi dá o combate dele, abre para a lateral direita, buscando lá o Zói. Encaixa para o Davi. Melhor para o Zói. Foi cruzado por mal para a reposição de bola em jogo. É a grande final do Distritão de Caixara 2021, torcedor. Lá vem para a cobrança agora. Levanta o balão de couro em circulação. Tenta sair para o jogo. Bola é boa. Vem para o time de azul. Chega a zaga para passar o perigo. Bola cai no pé do Laertes. Tenta o jogo. Melhor combate do Eduardo. Ganhou de boa. Desabe, traz de abre para a direita. Aqui para o Cristiano. Chega. Bate em cima do Camusim. A zaga tenta sair jogando. Tem lá. A Caixara deu uma melhorada agora, né? Eles estão encontrando mais a área do goleiro Bruno. O jogo está bem equilibrado. Portanto, a Caixara buscando mais um gol da vitória, viu? Lá vem pro time do Vila Ceará. A bola era pro Laertes, já perdeu a jogada. E bola pro Davi. Tenta sair pro jogo. Lá pro Claudinho. Vai a devolução de bola ali pro jogador que era o Laertes. Puxa a bola ali pro outro. Puxou bem, tenta o passe, chega a zaga. Sobra pro Eduardo. Ele abre lateralmente pro Felipe, pro lado canhoto. Tenta o drible. Livra-se da primeira marcação. Levanta a cabeça, joga pro meio. Entrega o balão de couro. Cabeça erguida. Aqui ela cai no pé do jogador que é Cristiano. Dominou pela direita. Já passou. Puxou para abrir, abre, tem jogador aqui do outro lado. Atenção que é para bater, explode na zaga. Palinho de lateral, lateral, bola. Autorizou o Jair, correu na tampa. Ela fez o travessão no rebote, pegou o balão. Faz tapada agora pela arbitragem. Atenção, caprichou, cobrou. A zaga afastou. Puxa a bola. Puxa contra golpe. Bola cai pro Thiago. Ele tem o domínio. Já passa em alta velocidade o Kelly. Ele pode dominar. Dominou. Mudou de endereço. Que bola. Por Cristiano de peito. Canteio o time da Caixara. Atenção, Cristiano levantou. Pegou. Tirou. Afasta a zaga. Ela bate no campo assim. Mete uma chequeira. Vai pra bola. Do Cristiano, ela fez uma curta, o bolão viajou, caiu, subiu, meteu a cabeça, acompanha a zaga, caiu no campo do adversário, subiu a zaga do time da Caixara, abre bola ali com o jogador, que era o Davi, entregou o balão de couro lá pro Kelly, a busca a jogada, chega até o Thiago no campo de ataque, entrega a bola pro Iris, abre pra ponta, canhota pro Kelly, o Felipe, rapaz, que chute pro Jair, ele tenta o domínio, carrega na pressão total, chega a bola, fica pro Iris, já perde no combate, sobra a bola aqui do Mili, e vem pra cortar de cabeça, corta na frente e ela vai para fora. E dia 26 de setembro, a grande final do Suburbão de Arueira. Tem na jogada para você, Caixara Futebol Clube e Grêmio Nizhi Joca. Bola em jogo, vem pra jogada aqui, bola pro Davi. Ele tem o domínio, abre o legal aqui para Eduardo. Lá pro lado, o canhoto já buscando o Felipe no apoio. O lateral recolheu, vai caprichar no cruzamento. Sobe o Natan, ele tira de cabeça. Vem pro complemento aqui pro Rian. Bateu de longe, pegou no Natan. Outra pra cobrança, portanto, do escanteio. Tem o time do Caixara Futebol Clube, bola na jogada, subiu o goleiro, afastou o perigo, pegou, bateu e ela brasileiro, o bola em jogo, olha o lateral, fez a cobrança, buscou ali o Michel, chegou, atenção, levantou na cabeça, sobra a bola, tá valendo, tira a zaga, afasta o perigo, chega, vai pro chão, opa, parou, marcou, para dentro, o lateral, o Zóia pra abrir a jogada, pintou o cruzamento, botou pra correr, que bola, pegou no contra, gol, Edson, é julga. Número 15 do Vila Ceará, não conseguiu o domínio de bola e agora o juiz anota uma falta. Israel do Vila Ceará, cartão amarelo. Time da Caixara, jogada ali, cobrança 28, galera do segundo tempo, levantou o bolão, atenção, viaja para cair no canto adversário, sobe a zaga para passar de cabeça, subiu também, vem para tirar, tira de qualquer maneira, sobra a bola ainda, entra o Berlândio, epa, ele tenta a volta, jogador, sobra a bola para o Davi, abre lateralmente, que bola, ali para o Felipe, já ganhou do Zói, carrega para de fundo, desce o time da Caixara, vai pintar cruzamento, bola boa na área, subiu o Bruno, afastou no perigo, ela fica agora com o Laerte, já abriu aqui para o jogador que é o Michel, não foi pro chão e a falta dele, tá parando e marcando falta aí, Edson, lá vai para cobrança, autorizado, atenção, caprichou, levantou, cabeceou, meteu a cabeça, pegou aí, vai para escanteio do goleirão do time da Caixara Futebol Clube, que seca, tá valendo,
vai viajar aqui para a meta do goleirão. Atenção, afasta a zaga, volta a bola ainda. A outra vez para o lado ganhou, daqui com o Laerte. Ele tira a marcação do primeiro, do segundo, puxou, já perdeu. Vem na proteção da jogada, tenta o domínio um pouco atrás, sai para o jogo, sobra a bola, mete a cabeça. Aqui o Camusinho afasta o perigo, tenta sair para o jogo, entrega a bola, passa, é mal feito. Sobra a bola para o Camusinho, entra bater como pode, rebateu, sobrou a bola para o Iris. É para ter tranquilidade, bota para a ponta, ganhou, tá bom, Cristiane. Corta o Camusinho outra vez, lateral, bola com o Cristiano, ele tem pressa. Aqui o cartão, entra com bola de couro para o Rian, vem para a ponta direita. Vai ali de fundo, pode tentar cruzamento, é só tiro de meta. Vem aí o quarto campeonato, Master de Lagoa dos Pereiros, abertura sábado. Lateral para o... Levanta na área, Ju. Lá vem Rian para fazer a cobrança por dentro, se prepara para a cobrança. A bola é alçada na área, mete a cabeça para trás, afasta o perigo, tira a zaga. Chora a bola ainda para o time da Caixara. Lá pelo lado, criou a bola para o Felipe. Ele dominou, ajeitou, caprichou. Outra vez cortou na zaga. A parada ainda com o jogador, que era o Alailton. Sobra a bola, quem chega, quem chega, quem chega. O Zói chega para cortar. Corta a bola, sobra para o Felipe. Explode no corpo do adversário. Parou o papete, a falta, o juiz pode seguir. Carrega e agora ele manda, tá valendo. Tá valendo tudo isso. Lá pro lado ganhou do tempo, domina na jogada da bola. Vem pra área, mete a cabeça ali no Matheus. Tira a bola, batendo cabeça para aqui. O jogador quer o Iris. Ele domina pro Eduardo. Abriu pra direita, bola boa. Aqui no Cristiano. Deixou pro Rian. O Rian levantou, caprichou. Subiu o Bruno. Bola do goleiro Edson. Subiu muito bem o Bruno, cortando o cruzamento. A Caixara já está no ataque novamente, Juca. E é com tudo. O cruzamento vem para a área. Antes bateu cabeça. Camusinho, o goleiro. Tá de bom, galera. Que partida digna de uma grande final. Olha a pressão do time da Caixara. Pegou no braço do Cristo, do melhor, do Iris. Ele marcou falta, abre para a canhota. Busca ali o jogador da número 15, que era Israel. Levantou na jogada, entre o valor de curva. Vai descendo a bola ainda. É pro jogador. Porque o Laerte domina, pode abrir, entregou, atenção, dominou, deu certo, bola pro Laerte, é a vez do time do Creda, o grupo, segura o Laerte, entregou o bola de couro para sair jogando, a passe é mal feito, sobra a bola, e chega no pontinho, e não entregou o Laerte, sobrou ainda, olha o perigo, cai aqui pro Michel, pro lado tem outro, vai pintar cruzamento, passou, pintou o bandeira em pé, marcando impedimento, o homem nas costas, já ganhou do primeiro, chega a zaga do time da Caixara, afasta a bola, deixa para Eduardo. Abriu lateralmente o Felipe, entrega a bola para o Rian. A mudou de endereço, cai para a direita. Pega cruzamento, tiro para a ponta, canhota. A marcação chega dele, agora Lacrito. Ele vai para o lado e para o outro, tem um Sassarico. O que é que está marcando? 24. Vamos nós aí, Edson, para a cobrança de pênalti, meu caro. E vai para o gol, Edson, por pênalti. Caminha aí do gol. Lá vai ele para a cobrança. Iris, jogador da camisa número 10, abrindo a primeira série. Corre para a bola, Iris, perna direita, atenção, preparou. Lá vai o Zói para a bola, atenção, autorizado. Vai correndo para a bola, Cristiano, atenção, torcedor. Correu, Cristiano, preparou uma ponta firme.
Fala galera do Bom de Bola TV, estou aqui com essa grande personalidade, cara que jogou muita bola e joga muita bola, nosso grande Michel. Michel, cara, fala pra gente como é mais uma vez estar participando do Distritão, né? Jogo acirrado, duro, contra uma grande equipe de Caiçara. E você se consagrar campeão, jogo difícil, né? Jogo 1-1 e foram nos pênaltis, conseguiram, o homem fez o gol de pênalti. E aí, Michel, fale pra gente. Primeiramente, quero agradecer vocês, né, por essa oportunidade e dizer, né, que essas duas equipes que chegou aqui na final não foi por acaso, porque os elencos ninguém sabe definir quem é o melhor, mas infelizmente futebol acontece, quem não faz leva. Tivemos a oportunidade de sair perdendo os pênaltis, mas Deus nos abençoou, voltamos a empatar e conseguimos sair com a vitória. Também quero agradecer a Deus por estar mais um torneio aqui da Caiçara e ser campeão. E dar um método também à minha equipe, porque ninguém está treinando por causa da pandemia. Mas que essa equipe vai vir forte para os próximos campeonatos, torneio que tiver aí. E tamo junto, viu? Pois, Michel, quero parabenizar mais uma vez. Grande jogão de bola, viu? Jogou demais, deu muito trabalho. E merecido também o título, né? Porque foram aguerridos, foram atrás, buscaram o resultado, né? Quero te parabenizar mais uma vez. Dê suas considerações finais aí. Obrigado, quero agradecer ao dono da de bola também, que é um programa que sempre está no nosso futebol aqui no nosso município. E que a cada demais, que essa pessoa que estiver assistindo, que possa dar a cada demais, acompanhe este canal e que nós estamos juntos aí, que precisar, a gente tem que agradecer pelo nome da equipe também aí, pela essa oportunidade de estar falando com vocês também, Vila Serrana. Pois valeu, Michel, valeu galera, abraço! Fala galera do Bom de Bola TV, estou aqui com essa grande personalidade hoje. Rapaz, que jogão, hein? Foram atrás do resultado. Jogo difícil e foram para os pênaltis, né? Também inverteram também, né, as penalidades. Fala pra gente como foi estar mais uma vez desse distritão, nessa grande competição, né? Aí, um clássico, né? Um clássico, uma final digna de uma final realmente. Fale pra gente como foi ser campeão e como foi estar participando mais uma vez desse grande campeonato. Mais uma vez aí a galera aí do Pão de Bola. Venho agradecer a vocês aqui e venho falar, o jogo foi muito truncado, o jogo, duas equipes merecedoras, já se chegaram até aqui porque merecem, né, fizeram bom, e do jogo de hoje, achei muito importante as duas equipes jogar respeitando umas aos outros e para nós é só felicidade, para nós é felicidade, para mim, mais uma vez sou campeão, já fui campeão lá em Cruz, né, último campeonato cruzense, fui campeão. O homem é pé quente. Melhor técnico da região, deu na época, agora nós estamos aí, vamos seguir para frente. E dizer que eu estou muito feliz, sonhei em ser campeão aqui no distrito. E muito obrigado aí a todos aí, agradecer aí o meu amigo Hernandes aí também, que está sempre junto com a gente aí. Agradecer aqui o Ceará aqui, que está junto com nós. E também levar essa camisa também do Marcos Silveira, também meu amigo, que muito está se empenhando no nosso time. Não é... Aqui não estou aqui para jogar slogan de ninguém, mas estou aqui para representar aquelas pessoas que representam a gente. Obrigado, muito obrigado a todos. Valeu, galera, é isso aí. Tivemos aqui com essa grande personalidade. Muito obrigado. Valeu, galera. Abraço. Valeu. Fala, galera do Bom de Bola TV. Rapaz, estou com esse fera aqui, certo? O cara que já tive o privilégio que vestiu a camisa do Uninorte. Grande jogador aqui de Caiçara e orgulho de dizer que é do nosso município de Cruz. Iris, jogou muito, quero te parabenizar. Que jogão, hein? Que jogão. Eu tava ali fora com o coração na mão. Infelizmente, o resultado hoje não veio, né? Foi pros pênaltis, mas foram o Guerreiro também nos pênaltis, né, também. Cara, fale pra gente como foi mais essa grande final. E detalhe, né? Não foi só uma final, foi um grande clássico também. Fale pra gente como foi esse jogo. E, infelizmente, essa derrota de vocês aí, nas penalidades. Pois é, Brunão. Primeiramente, boa noite, cara. É complicado, né? Futebol é assim mesmo. Um jogo muito bom, muito bom. Acredito eu que foi um grande espetáculo para a torcida que estava acompanhando aí. Mas infelizmente, como você falou, a vitória não veio. Foi um jogo muito disputado. Acabou que foi para os pênaltis, aí nos pênaltis a gente acabou sendo derrotado. Mas estamos felizes pelo desempenho da equipe, porque não é fácil uma final, principalmente contra o grande adversário que é o Preá. Jogo é assim, e
todo mundo está de parabéns. Parabéns pela equipe do Preá também. Jogaram muito, são merecedores. É isso mesmo. Valeu. Pois valeu, Iris. Eu quero te parabenizar mais uma vez e parabenizar toda a equipe de Caiçara. E a torcida em peso também. A gente não pode esquecer da torcida, né, cara? Que estava lá apoiando, incentivando, gritando e brigando por vocês, certo? Então, quero te parabenizar e dê suas considerações finais aí, meu amigo. Obrigado, Brunão, pela oportunidade aí. É um prazer estar aqui com você. A torcida da Caiçara é sensacional, macho. Quando ela marca presença, ela apoia mesmo. Chega junto. Infelizmente, a gente não pôde dar esse presente pra eles, mas é isso mesmo. Valeu. Ano que vem tem mais, viu? Valeu, galera. Aquele abraço. Fala, galera do Bons de Bola TV. Estou aqui com essa grande personalidade, né? Cara batalhador, cara que representa muito o esporte aqui, a galera de Caiçara. Eu queria muito te parabenizar, Moes, pelo excelente trabalho que você vem fazendo, sempre à frente do esporte de Caiçara, com a garotada, certo? Mais uma vez, né, uma grande final do Distritão. Que jogão, viu? Quero te parabenizar. Infelizmente o resultado não veio, né? Mas um jogo digno de final, lotação, organização impecável. Quero parabenizar você, o Zé Augusto, né? Também estava o Gilvan e a narração do Juca Branco, né? Cara, fale pra gente como foi a organização desse grande campeonato e um pouco sobre a final, qual você foi o treinador também da Caiçara e também levou o prêmio de melhor treinador, né? Boa noite a todos aí do Bons de Bola TV, né? Tô um pouco rouco, desculpem aí. Então, Bruno, é o seguinte, a final foi show de bola, né? Muita gente. Pela quantidade de pessoas, você vê a grandeza do evento, né? Então, uma rivalidade, né, que estava ali adormecida um pouco, né, foi acirrada novamente. E, infelizmente, em relação ao jogo, né, não deu para o Caiçara FC, jogo 1-1, foi para pênalti, né, e o Vila Ceará ganhou. Quero parabenizar eles, quero parabenizar o Caiçara FC, quero agradecer ao vereador Carlos Dias, quero agradecer à Secretaria de Esporte, o Emerson, quero agradecer à Prefeitura, quero agradecer a vocês que cobriram esse jogo, quero agradecer aos torcedores, quero agradecer a todo mundo, porque a Caiçara mais uma vez mostrou-se a sua excelência no esporte, na promoção do esporte, né? Então é um evento grandioso, como eu falei no começo, a gente fica triste por não ter levado o título, né? Mas ao mesmo tempo a gente fica feliz de ter promovido um evento desse, de tão grandioso que foi, de ter despertado a emoção do torcedor novamente. Então eu só tenho a agradecer a todo mundo e quero contar com o apoio dessas pessoas novamente, porque Caiçara está em transição aqui, vocês não estão sabendo, eu estou dando a notícia em primeira mão. A gente está aqui em processo de renovação, né, de diretoria, de treinador. A gente não sabe se fica, se permanece, se sai, vai depender de muitas coisas. Mas eu quero agradecer desde já todo mundo, já são quase 3 anos que a gente está aqui, o desgaste é natural. A gente cansa às vezes, né, a gente é incompreendido, a gente às vezes fala, sabe, entra em atrito com um e com o outro. Mas eu queria dizer para todo mundo que tudo que eu fiz, sabe, tudo que foi feito, se eu pudesse eu repetiria tudo novamente, porque esse time só me deu alegria e é isso. Fica aqui esse meu desabafo. Esse time é o time que eu torço, é esse time aqui. O time que eu amo é o da minha comunidade, que eu vou estar sempre junto dele, independente de estar dentro ou não. Então, mais uma vez, quero agradecer a todo mundo, todos vocês, pela cobertura. E quero dizer, assim, para quem não veio, que perdeu, assim, uma excelente partida de futebol, como você mesmo disse. E é isso. Estamos aqui para... Ninguém não sai, ninguém nunca sai de vez, né? Se não der de um jeito, a gente dá do outro. Eu sei que promover o esporte dentro da minha comunidade, isso eu vou ficar independente de estar dentro do time ou não. Mas, cara, mais uma vez eu quero te parabenizar. Você é um cara que sempre movimenta, batalha, como você falou. O que acontece, o que você corre atrás, erra a discussão ou não, dentro do próprio time ou não, mas é tudo em prol do esporte. Porque você ama o esporte, eu sei disso, você é um cara apaixonado, né? E eu sei que o pessoal de Caiçara sempre tem esse carinho, esse respeito por você. Porque eu posso falar, porque eu sou de fora, você já contribuiu muito, né? Talvez mais que muitas pessoas vão construir em toda a sua vida, né? Então, cara, eu quero te parabenizar, viu? Mais uma vez por estar realizando esse grande evento. E é uma honra estar aqui com você do seu lado, ter visto esse evento maravilhoso, tá certo? Pode contar com o Bojo Bola TV, que a gente sempre estará aqui para estar fazendo as coberturas. E já deixo logo de antemão, se você tivesse falado comigo logo, porque agora eu vou estar fazendo os troféus imprensa. Então, fora o troféu de melhor jogador, já está prometido aqui para a próxima competição, a gente vai pegar os 4 melhores jogadores, certo? Porque
organização escolher e a gente vai colocar para votação na imprensa. Então, fora o melhor jogador, vai ter o jogador imprensa também para a galera ir votar, tá certo? Dê suas considerações finais aí, meu amigão. Tá certo, Bruno. A gente tá junto aqui, né? Sempre que alguém, né, tá no meio do esporte, eu acho que deve agregar, né? Então, a gente tá sentindo que vocês aí do Bom de Bola TV tá fazendo esse papel de agregar o esporte do município, né? Porque o esporte do município precisa ser reativado, precisa ser fortalecido. A gente veio de uma pandemia pesada, né? Onde o esporte deu aquela... aquela acalmada, mas agora estamos voltando de novo. E é bom, sabe? É bom demais ter um blog como o seu, fazendo essas coberturas. Eu espero de vocês que vocês continuem fazendo a cobertura do futebol cruzense, para que o futebol cruzense se levante cada vez mais. E eu quero aproveitar a ocasião, Bruno, para convidar todo mundo aqui do município, no dia 26 de setembro tem final de suburbão, Caiçara está lá com o Grêmio, e a Caiçara é o município de Cruz, nessa final. Então a gente conta com a torcida de todo mundo. Se Deus quiser, a Caiçara vai trazer esse título para o município de Cruz. Então sintam todos convidados, inclusive você lá na cobertura, viu? Valeu. Valeu, galera. Aquele abraço.